Fluminense. Caraca, moleque! Vocês estão criando um monstro! Mostrar nosso valor, de botar tudo em prática, porque a gente sabe que a gente merece, que é uma grande vitória hoje, não devido a histórico negativo em decisões contra a LDU, não por isso, não por eles, mas por nós, porque a gente sabe o quanto que a gente tem batalhado, as dificuldades que a gente vem enfrentando nesse ano, mas eu acho que a gente merece hoje, vamos fazer por merecer, vamos junto, grupo jovem, mas a gente vai dar conta do recado. Rapaziada, que oportunidade, né? Quantos aqui já disputaram umas oitavas de final de Sul-Americana? São poucos. Está um, dois, três, no máximo. Eu nunca disputei umas oitavas de final, nunca disputei. Quando eu estava na minha casa, eu nunca imaginava que ia estar umas oitavas de final. Esse aqui também não imaginava, esse não imaginava, ele também não. Acho que ninguém aqui. Olha que oportunidade, como o Gustavo falou. Oportunidade única na nossa vida. Vamos desfrutar desse momento. Confiança, rapaziada. Confiança no outro. Olha pro outro e fala, eu confio em você. Eu confio em você, eu confio em você, em qualquer um aqui. Confiança pra jogar. E a gente vai sair com a vitória. Bora! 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 Bora!
Boa, glória, glória a Deus. Primeiro passo foi dado. Glória a Deus. Parabéns, cara. Estava acusando disso, final do jogo. Chegamos no jogo sem sofrer gol, cara. Vamos valorizar a vitória, cara. Tá precisando dessa porra pra caralho. Viu que correndo, tá, mas perdemos chance pros caras. Lá é outro jogo, cara. Eles vão ter que vir mais. Vão ter que habilitar de muita coisa que eles fizeram aí. Parabéns, assistimos, tentamos, sem correr risco, que é importante. Foi delicado e nós não corremos risco. Viu? Sempre tentando. Vamos lá, cara. Parabéns. Vamos agora é domingo que tem mais.